Então, você que quer pegar prática aí nos dedos aí, na mão direita, mais agilidade, né, mais perfeição na hora de fazer a execução dos dedilhados, o arpejo do estudo do Villa-Lobos, ele é muito bom para isso, né? Todo violonista nunca deixou de treinar, nunca deixa de treinar esse estudo. Que faz aqui, ó, polegar indicador, sexta e quarta corda, ó. Depois na quinta corda, pulando aí sempre uma corda, ó. Voltando, vai subindo assim, ó. Si, mi, sol, si, ré, sol, lá, ré. Aí começa de novo. Através da tablatura aí do método que faço, 60, 40, 50, 30, 40, 20, 30, 10, aí vai subindo. 20, 10, 30, 20, 40, 30, 50, 40. E os dedos, ó, digitação: polegar indicador, polegar indicador, polegar e médio, indicador e anular, ó. 30, 10, né? Aí 20, 10, ó, que é o si e mi, com dedo médio e anular. E vai subindo, ó, indicador médio, PI e PI. PI, polegar indicador. PI, PI, PM, I, A, M, A, I, M, PI, PI. Faz o Mi menor, posição de Mi menor, que é o 52 e 42. Pequenos, posicionamento correto da mão, né? E os dedos assim colados, assim, um ao outro, assim, não deixar isso muito aberto, tá? Polegar sempre um pouco à frente, deixa um pouquinho de unha nos dedos, dá uma lixadinha nas unhas. A minha não tá legal, né? Porque tô sempre trabalhando aí com luthieria, tem que estar sempre passando uma lixa d'água na unha, porque senão ela até quebra, né? Então é isso aí, ó. Pode colocar um abafador aqui debaixo das cordas, um pano, né, uma flanela para abafar, até para treinar assim com a corda mais durinha, ó. Um aparelho que pode ajudar muito, tá? Que está sendo lançado aí é o Pocket Dedilator, tá? É um violão portátil aí, ó. Cordas portáteis, com a distância exata das cordas da mão direita, tá? E quando você vira ele ao contrário, tem a escala aqui, ó. A partir da primeira, segunda, terceira, quarta, quinta e sexta casa. Então, para você fazer exercícios ligados, assim, ó, martelar os dedos, assim, para, ó, um, dois, três, quatro, subindo, e os ligados principalmente, tá? Né? Apertar a pestana e decorar posições, por exemplo. Né? Quem está iniciando, por exemplo. Mas isso aqui não é só para iniciante, não, tá? Isso aqui é para quem já toca. Quem faz viagens, está sempre no avião, no ônibus, tal. É importante ter. E aqui você regula a pressão, né? Você aperta aqui, dá uma apertadinha aqui com a chave de fenda, até uma faca, né? Se você não tiver a chavinha de fenda, você encaixa ela aqui, gira, você vai aumentando a pressão na corda, tá? E não é para ter som mesmo. Isso aqui é tipo um silent para treino mesmo. Ó, escala, qualquer escala você pode fazer aqui, tá? Aí. E eu acho que uma coisa assim importante é fazer realmente esse exercício aqui de força nos dedos, ó. Dedo 3, dedo 4 principalmente. Quem que não tem uma necessidade de treinar os dedos, né? Então isso aqui que você faz aqui no violão, né? Exercícios aqui, ó, de pro trêmulo, né? Ah, tem um esse arpejo que é bacana também.
um apoio. Toca na corda de baixo, apoia na de cima. Tocar sem apoio. Tudo exercícios importantes que você pode estar fazendo aqui no Pocket. Quem está treinando ritmos, por exemplo, batidas, né? Rasqueado, né? A gente faz assim. Segunda corda. Aqui tá com três dedos, mas a gente faz com dois também, né? Brasileirinho, por exemplo. A gente vai tocar brasileirinho. Pode fazer com os dois dedos aqui ou com os três, ó. Os dedos é muito importante. E o tempo, que a gente às vezes não tem, né? Você acaba ficando muito longe do violão, muitas vezes, você tendo esse aparelho no carro, tendo nas viagens que você vai fazer, levando com você, pode colocar no bolso, cabe no bolso direitinho, é fininho, né? Então, é bem bacana, é um investimento que é uma coisa que realmente o custo-benefício disso aqui, ele é muito bom, porque às vezes a pessoa paga aí uma mensalidade, faz aulas e não consegue tanto resultado, porque às vezes não é a aula que está sendo necessária no momento, e sim treino. Às vezes a gente já tem tanta informação para estudar e às vezes tem que realmente parar para treinar bastante, né? Fazer os exercícios ligados, né? Dedo 1, dedo 2, ligando. Toca o primeiro e bate no segundo. Ó. Então, esse exercício que você tira o som sem usar a mão direita. Ó. Sem usar a mão direita. Tanto fazendo com dedo 1, dedo 2. Ó. Dedo 2, dedo 3. Dedo 3, dedo 4. Que é o dedo que é mais fraco, mais bobinho aqui, né? Aí. É. Você, imagina você com um aparelhinho desse treinando, né? Aí. E ele fica com as cordas de nylon, mas você pode trocar, tá? Você pode colocar, você vai trocar as cordas do seu violão, então você aproveita e já pega essas cordas e põe no aparelho se você quiser, não precisa comprar um jogo de corda, né? E porque aqui não é para tirar som mesmo, é só para fazer o exercício. Mas eu prefiro usar as cordas de nylon, elas têm espessuras diferentes, essa aqui é mais grossa, ó. É, simulando a sexta corda, exatamente para não desgastar as unhas aqui, ó. Fazer a gente ficar bastante tempo treinando, tá? E realmente, olha, quando a gente fica com esse aparelhinho, acostuma com ele, e às vezes você tá no carro, tá em algum lugar assim, você sente falta, sabe? Aí, ó. Mesma coisa do que eu estou fazendo aqui, ó. Ó. Aqui as cordas e levar com você. E a escala da mão direita aqui também, tá? E temos outros modelos também, tá? Para guitarra, para ukulele, para cavaquinho. E quem quiser também tá encomendando modelo mais comprido, com mais, no caso aí, mais casas, né? Eu prefiro esse modelo pequeno, que para transportar é bem bacana mesmo, né? É isso aí, é o Pocket Guitar Dedilator.
tá? Um produto patenteado aí da Rick Cortez Gold Pro, tá? Uma empresa que fabrica captadores e de vez em quando entra aí em algumas inovações, que nem esse produto aqui. Tá legal? Um abração para vocês do Rick, hein? Valeu.